Bom dia, boa tarde, boa noite, estamos aí para finalizar. Eu queria chamar a atenção para algo interessante. Não sei se vocês lembram, mas no tem um exercício que tem um Ré menor, lembra? Que aparece este acorde. Vocês lembram? Como acontece? Aqui eu faço ele assim, a princípio, e depois assim. Vocês estão vendo, ó? De baixo para cima. Aqui, o primeiro, dedo mindinho, indicador e médio. Aí o anelar sai. E de um outro momento eu faço anelar, indicador e médio. Né? Segunda corda, casa 3. Terceira corda, casa 2. Quarta corda, casa 3. Mas eu posso fazer assim, assim ou assim. Fazer com esses três dedos, e a gente fez naquele outro exercício. Lembra? Aqui. Então, isso tudo aí que a gente faz lá, faz cá, então acaba, né? Só ficando de olho que você vai entender que tudo está interligado, né? Basicamente isso. Então vamos que vamos. Ligar nosso amigo Pleco Pleco e senta, desceu o sarrafo. Você sentinha, porque você tá com 3zinho e blá. Importante aqui é fazer. O importante é não errar, como já falei. Vai ter erro, mas é buscar não errar. Melhor fazer devagar e certo do que rápido e errado. Até porque rápido e errado você não está fazendo nada, é só erro. E devagar e certo você está fazendo, mas devagar. Thank you.
sério. Deu. Deu, deu. Ai, ai. Daqui a pouco eu volto. Eu tô morrendo.